buenos días y bienvenidos a la ceremonia de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil, presidido por el señor presidente del Gobierno de España. Buen día y bienvenidos a la ceremonia de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil, presidido por el excelentísimo señor presidente del Gobierno de España. La secuencia del acto es la siguiente. En primer lugar, tomará la palabra doña María Luisa Poncela, secretaria de Estado de Comercio de España. En segundo lugar, tomará la palabra don Marcos Antonio Pereira, ministro de Industria, Comercio Exterior y Servicios de Brasil. Posteriormente, intervendrá el ministro de Relaciones Exteriores de Brasil. Finalmente, el presidente del Gobierno de España cerrará el acto. También contaremos en la mesa de inauguración con las siguientes autoridades. Don José Luis Bonet, presidente de la Cámara de Comercio de España. Don Joaquín Gay de Montellá, vicepresidente de la Confederación Española de Organizaciones Empresariales, COE. Don Bruno Ambrust, presidente de Gas Natural Fenosa Brasil, en representación de la Cámara de Comercio Española en Brasil. La secuencia del acto es la siguiente. En primer lugar, tomará la palabra la excelentísima señora María Luisa Poncela, secretaria de Estado de Comercio de España. En segundo lugar, tomará la palabra el excelentísimo señor Marcos Antonio Pereira, ministro de Indústria, Comercio Exterior y Servicios do Brasil. Posteriormente, intervém o excelentíssimo senhor ministro de Relações Exteriores do Brasil. Finalmente, o excelentíssimo senhor presidente do Governo da Espanha fechará o ato. Também contaremos na mesa de inauguração com as seguintes autoridades. Senhor José Luis Bonet, presidente da Câmara de Comércio da Espanha. Senhor Joaquim Gay de Montellá, vice-presidente da Confederação Espanhola de Organizações Empresariais, COE. Senhor Bruno Ambrus, presidente da Gás Natural Fenosa Brasil, em representação da Câmara de Comércio Espanhola no Brasil. Muito agradeceríamos que desconectassem seus celulares. Assim mesmo, lhes rogamos que permaneçam sentados desde este momento hasta que a mesa presidencial haya abandonado a sala al finalizar o evento. Agradeceríamos que desliguem seus celulares, como também lhes rogamos que permaneçam sentados desde este momento até que a mesa presidencial tenha se retirado da sala a finalizar o evento. Por último, informamos a todos os convidados que passaremos à sala que se encontra à vossa direita, onde se oferecerá um café. Por último, informamos a todos os convidados que se dirijam à sala que se encontra à sua direita, onde lhe será oferecido um café. Muitas graças, muito obrigada. Presidente del Gobierno de España, señora ministra y señores ministros, embajadores, cónsules, señores secretarios de Estado, autoridades, muy buenos días a todos. Presidente del Gobierno de España, excelentísima señora ministra y excelentísimos señores ministros, embajadores, cónsules, excelentísimos señores secretarios de Estado, autoridades, buen día. Vamos a dar comienzo al acto de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil, organizado por la Secretaría de Estado de Comercio de España a través de ICES, España Exportación e Inversiones, en colaboración con la Cámara de Comercio de España, la Confederación Española de Organizaciones Empresariales, COE, y APEX Brasil. Vamos a dar inicio al acto de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil, organizado pela Secretaría de Estado de Comércio da Espanha, através do ICES, Espanha Exportação e Investimentos, em colaboração com a Câmara de Comércio da Espanha, a Confederação Espanhola das Organizações Empresariais, COE, e a APEX Brasil. Em primeiro lugar, tem a palavra Dona Maria Luisa Poncela, secretária de Estado de Comércio da Espanha e presidenta de ICES, Espanha Exportação e Inversões.
En primer lugar, tiene la palabra la señora María Luisa Poncela, secretaria de Estado de Comercio de España y presidente de ICES España, Exportaciones e Investimentos. Señor presidente Mariano Rajoy, señores ministros, señores embajadores, autoridades y empresarios, señoras y señores. Para empezar, buenos días a todos y muchas gracias por su presencia en este acto de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil. Sean ustedes todos bienvenidos. Buen día a todos. Muy obrigada por su presencia en este acto de inauguración del Encuentro Empresarial España-Brasil. Sean muy bienvenidos. Es una satisfacción estar hoy aquí en Sao Paulo con todos ustedes y la verdad es que es un enorme honor dar inicio a las diferentes intervenciones brasileñas y españolas que van a tener lugar a continuación. El encuentro empresarial que ha sido organizado por la agencia APEX de Brasil, conjuntamente con el ICEX de España, es un encuentro que tiene gran relevancia y además es de gran utilidad por todos los paneles que van a tener lugar a lo largo de estos próximos minutos. Vamos a tener contacto empresas españolas y empresas brasileñas y van a profundizar en las relaciones que pueden tener unos con otros. En estos paneles, además, se va a tomar contacto con algunas oportunidades que hay en el mercado brasileño y, sobre todo, casos de éxito de empresas españolas, las posibilidades de financiación y los sectores estratégicos en los cuales se pueden estrechar estas relaciones. Estamos hablando del sector aeronáutico, del sector de la energía, de infraestructuras y de transporte. Y paralelamente, además, a este evento, se está produciendo un encuentro de startups brasileñas y españolas que van a tener también una serie de reuniones bilaterales que se han organizado, como digo, entre APEX y el ICEX para poder poner en marcha proyectos de colaboración conjuntos. La verdad es que este acto no hubiera sido posible, por supuesto, sin nuestros patrocinadores. En primer lugar, grandes empresas que llevan trabajando muchos años en este país, tales como el Banco Santander y Telefónica, pero además también de estas dos empresas que son líderes en Brasil, también han colaborado de manera copatrocinando otras empresas que también llevan mucho tiempo en Brasil trabajando duramente, comprometidas con este mercado y con sus inversiones en este mercado, como son Acciona, Everis, Iberia, Gas Natural, Abertis, Arteris, Repsol y, por supuesto, como no podía ser de otra manera, con algunas instituciones públicas como CESCE y COFIDES que ayudan a la financiación de los proyectos que aquí se desarrollan. Desde luego, el éxito de la respuesta que ha tenido este encuentro empresarial es total. Hemos tenido 71 empresas que se han apuntado, además de 250 empresarios y organismos brasileños. Y de esas 71 empresas, que algunas son pymes, la mitad prácticamente son pymes y otras son grandes, he de decir que cubren prácticamente diversos sectores, el amplio espectro sectorial empresarial, con su presencia en sectores como el aeronáutico, energía, renovables, construcción, infraestructuras de transporte, ingeniería y consultoría, logística, medio ambiente, servicios de comercio exterior, servicios financieros, servicios jurídicos, tecnologías de la información y comunicación, arquitectura, automoción, metalúrgica y robótica. Como ven, es muy amplio el espectro de sectores que están aquí representados y además, sobre todo y muy importante, que todas las relaciones y todo lo que aquí se está haciendo puede conllevar importantes transferencias de tecnología. Estamos hablando de sectores donde España tiene un liderazgo tecnológico relevante que podemos poner a disposición de nuestros amigos brasileños. Esta es una muestra, como he dicho, excepcional. Y excepcional va a ser también todo lo que aquí tenga lugar, por todas las entrevistas y reuniones B2B que se han organizado gracias al ICEX y a la Agencia Brasileña de Promoción de Exportaciones. Pero no quiero dejar también de agradecer el estrecho contacto que hemos tenido con el Ministerio de Relaciones Exteriores, con los servicios centrales en Brasilia y, por supuesto, también con la Embajada de España en Madrid, por el lado brasileño. Pero por el lado español hemos podido contar
evento con la colaboración de la Cámara de España y de la Confederación Española de Organizaciones Empresariales, COE. Todas ellas, todas las instituciones mencionadas, trabajamos para apoyar la presencia de las empresas españolas en el mercado brasileño, para fomentar la puesta en marcha de proyectos de inversión conjunta que sean de interés para el desarrollo de la economía de este país, que es Brasil, y el compromiso a largo plazo con este país. De nuevo, mi agradecimiento a todos y no me queda nada más que desearles a todos una excelente jornada y estoy convencida de que esta reunión va a ser un éxito para todas las empresas participantes. Muchas gracias y buen trabajo. Muito obrigada e buen trabajo. Ahora tiene la palabra don Marcos Antonio Pereira, ministro de Industria, Comercio y Servicios do Brasil. Ahora tiene la palabra el excelentísimo señor Marcos Antonio Pereira, ministro de Industria, Comercio Exterior y Servicios do Brasil. Buen día a todos. Yo quiero cumprimentar al presidente de Gobierno de España, don Mariano, ministro Aloysio Nunes. Quero cumprimentar a ministra Maria Luísa e, em nome do José Luiz Bonet e do Joaquim Gay de Montella, cumprimentar todos os empresários brasileiros e espanhóis aqui presentes. Tivemos agora há pouco uma reunião bilateral, a ministra Maria e também eu e minha equipe, servidores do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Ministério de Relações Exteriores, para alinhar o avanço das negociações Mercosul-União Europeia. É importante ressaltar que há quase um ano, em maio do ano passado, os países do Mercosul e da União Europeia realizaram a troca de ofertas de acesso a seus respectivos mercados de bens, serviços e compras governamentais, bem como outras disciplinas do relacionamento econômico birregional. Não muito depois, eu me reuni com as lideranças do setor produtivo nacional, que integram a Coalizão Empresarial Brasileira, o Conselho criado e coordenado pela Confederação Nacional da Indústria, para o acompanhamento das negociações internacionais em que o Brasil se envolve. Eu me recordo este momento específico, porque eu gostaria de registrar e de repetir às senhoras e aos senhores uma das mensagens que, desde então, eu venho reiterando a empresários e a empresárias, tanto dos nossos sócios do Mercosul, quanto de nossos parceiros que integram a União Europeia. O engajamento das lideranças empresariais é absolutamente imprescindível para que alcancemos um êxito e para que o acordo de comércio entre os dois blocos seja abrangente. Aliás, os representantes do setor produtivo, na reunião que tivemos pela manhã, puderam, tanto de Espanha quanto de Brasil, puderam registrar o entusiasmo com que nós podemos falar sobre esse acordo tão esperado e tão agora desejado Mercosul-União Europeia. Trata-se, antes de tudo, de reconhecermos às empresas o papel de vetores fundamentais da verdadeira integração entre os países. Eu, desde a troca de ofertas, eu tenho sido constantemente informado pela equipe negociadora, foram realizadas duas rodadas negociadoras e duas outras já estão previstas ainda para este ano. Ao nosso ver, as negociações têm avançado satisfatoriamente nos capítulos normativos, desejamos avançar também com a mesma intensidade nas sessões referentes a bens e mercadorias. Por parte dos países do Mercosul, o momento é favorável. Eu disse para a ministra Maria Luísa que o momento agora é propício a um alinhamento e a uma concordância no
bloco Mercosul. A Argentina com a presidência pro tempore neste semestre, seguida da presidência pro tempore do Brasil no próximo semestre, tem empenhado e o Brasil dará continuidade, terá empenho na continuidade das negociações. Esse seminário aqui tem lugar no momento importante. Ele vem ao encontro do momento que o Brasil está vivendo. Ontem, nós tivemos uma reunião do presidente Temer com o presidente de governo Mariano, e o presidente relatava ao presidente Temer as reformas que a Espanha realizou e que foram fundamentais para o crescimento da economia espanhola, que hoje se vê a inflação próximo de zero, geração de empregos e mais de 500 mil empregos por ano. E muito nos encorajou ao governo brasileiro. O governo brasileiro já aprovou no ano passado um teto nos gastos públicos. Esta semana nós esperamos aprovar no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados mais especificamente, a modernização da legislação trabalhista. E ainda neste semestre pretendemos aprovar no Senado Federal para que o presidente Temer possa sancionar essa modernização da legislação trabalhista, que será fundamental para melhorar o ambiente de negócios das empresas que aqui investem. Nós também pretendemos aprovar ainda nesse semestre a reforma previdenciária, sem contar de outras micro-reformas e macro-reformas que estão sendo discutidas, como a reforma política e a tributária. Tudo isso vai fazer com que as empresas, não só brasileiras, mas aquelas que aqui se instalam, aquelas que aqui investem, tenham mais competitividade e o ambiente de negócio seja facilitado. Na segunda-feira, dia 17 de abril, o Banco Central Brasileiro apontou a prévia de 1,3% para o crescimento do PIB de fevereiro. E no dia seguinte, o Fundo Monetário Internacional reviu positivamente a sua projeção de crescimento para a economia brasileira em 2018, de 1,5% para 1,7%. Fato é que a economia brasileira, desde que nós assumimos o governo, em maio do ano passado, portanto, estamos prestes a completar um ano de governo, ela deixou de cair e já está crescendo. No âmbito do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, nós temos uma agenda de desburocratização. Esta é a agenda do governo, o governo das reformas e o governo do diálogo. Nós lançamos, no ano passado, 47 medidas de desburocratização, de facilitação daqueles que são usuários dos serviços públicos prestados pelo Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços e suas vinculadas, as autarquias vinculadas ao Ministério. Lançamos, no mês passado, o novo processo de exportações do Portal Único do Comércio Exterior, simplificando os procedimentos de exportações do Brasil, ao mesmo tempo que atendemos uma das medidas previstas no Acordo de Facilitação de Comércio da Organização Mundial do Comércio. E, ainda neste ano, lançaremos o módulo Importações, concluindo no primeiro semestre do próximo ano a Janela Única de Comércio Exterior do Brasil, que vai reduzir os custos dos operadores de comércio exterior em 40%. Hoje pela manhã, nós concluímos, eu e a minha contraparte, Maria Luísa, concluímos a assinatura do memorando de entendimento sobre a cooperação econômica e comercial, sob a égide do qual orientamos as nossas equipes técnicas dos nossos ministérios que explorem conjuntamente o estabelecimento de novas cooperações em temas de interesse comum, como o fomento à internacionalização de micro e pequenas empresas. É um tema importantíssimo. O presidente dizia para nós ontem, para o presidente Temer, a importância das micro e pequenas empresas na economia espanhola. E agora também, com a Secretaria de Micro e Pequenas Empresas do governo brasileiro retornando ao guarda-chuva do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços,
nós vamos colocar o fomento às micro e pequenas empresas brasileiras como uma das prioridades do governo brasileiro. Eu quero dizer que, e concluir dizendo que o Brasil vive um momento de grande discussão. O presidente disse para o presidente Temer que, enquanto promovia as reformas no governo e na legislação espanhola, a Espanha passou por algumas greves gerais. Nós temos aí momentos difíceis, greves sendo chamadas e convocadas para sexta-feira próxima, mas quero dizer, em nome do governo brasileiro, em nome do presidente Temer, porque ainda ontem, à tarde, participei de uma reunião de ministros com o presidente Temer para discutir as reformas que estão sendo debatidas no Congresso, quero dizer que nós vamos enfrentar as dificuldades, porque depois das dificuldades virão, com certeza, as soluções. Como aconteceu na Espanha, acontecerá no Brasil. Convido as senhoras e os senhores a se entusiasmarem e a apostarem cada vez mais nessas duas grandes economias que têm laços históricos e que, neste ato, se aproxima cada vez mais. Um bom dia de trabalho para todos, um bom seminário para as senhoras e os senhores. A continuación, interviene el señor ministro de Relaciones Exteriores de Brasil, don Aloísio Nunes Ferreira. A continuación, interviene el excelentísimo señor ministro de Relaciones Exteriores de Brasil, señor Aloísio Nunes Ferreira. Señor presidente del gobierno de España, Mariano Rajoy, meu prezado colega Marcos Pereira, ministro do Estado da Indústria, Comércio, Exterior e Serviços, e sua homóloga Maria Luísa Poncela, presidente da Comissão da Câmara de Comércio da Espanha, vice-presidente da Confederação Espanhola das Organizações Empresariais, representante da Câmara de Comércio Espanhola no Brasil, Soraya Rosar, que é gerente executivo da CNI, senhores diplomatas aqui presentes, empresários, amigos, minhas senhoras, meus senhores. Eu queria começar dizendo da minha alegria e da honra que tenho estar presente nesta reunião, pela importância que ela tem no aprofundamento dos laços econômicos entre a Espanha e o Brasil, laços que se tecem, sobretudo, pela ação dos empresários. Os governos podem e devem ajudar, ou pelo menos não devem atrapalhar. Mas o fato é que essas relações são tecidas entre os empresários, na busca de oportunidades, do lucro legítimo, da recuperação dos seus investimentos. A minha alegria é ainda maior, meus amigos, por estar aqui prestigiando esse encontro, o presidente do governo da Espanha, Mariano Rajoy, que é um dos líderes políticos mais influentes do mundo contemporâneo, um mundo tão carente de líderes políticos de dimensão. Eu acompanho a carreira política do presidente e gostaria de ressaltar a firmeza com que ele se mantém no rumo em que ele colocou a Espanha, desde que assumiu o seu cargo, a sua extraordinária persistência e combatividade em manter esse rumo através de todas as tempestades políticas que atravessou. Não é possível subestimar o fato de que, em 3 eleições consecutivas, tendo num quadro de grande fragmentação eleitoral, como se verificou na Espanha, o presidente Rajoy tenha liderado o seu partido, ganhado as eleições, sendo o mais votado, e, por isso mesmo, reivindicando com a autoridade da democracia a sua persistência no governo, com os resultados que todos nós celebramos hoje, meu prezado presidente Mariano Rajoy. De modo que é uma alegria e uma honra para mim estar aqui
ao seu lado nesta manhã. Participei ontem de conversas do presidente Temer com o presidente Rajoy. Os senhores sabem que nesses encontros diplomáticos, algumas coisas são preparadas, pontos de conversação que são elencados pelas respectivas equipes. No entanto, na conversa ontem do presidente espanhol e do presidente brasileiro, sobressaiu imediatamente uma enorme concordância num ponto que devia ser um deles, mas que acabou sendo, na verdade, o tema dominante. Claro que não ofuscou todo o conjunto de atos que assinamos ontem e que reflete a densidade das relações econômicas, políticas, culturais, de cooperação entre Espanha e o Brasil. Mas os dois presidentes se detiveram sob análise dos desafios que ambos os países enfrentaram para superar as crises em que foram mergulhados. O presidente Rajoy relatou que em 5 anos a Espanha perdeu 10% do seu produto interno. Nós, aqui no Brasil, conseguimos mais. Nós conseguimos perder 10% em 2 anos. Mas ambos os governos hoje estão alinhados numa mesma concepção da relação entre o Estado e a economia, dos princípios fundamentais da política econômica, da busca da responsabilidade fiscal e social, e também em relação aos temas da política internacional, a partir da concordância de sustentarmos um mundo em que as relações internacionais estejam sujeitas a regras, prestigiar o multilateralismo e favorecer o intercâmbio entre os povos, no comércio e em outras dimensões também. Eu gostaria de falar hoje, meus amigos, sobre a nossa agenda interna e a nossa agenda externa, um pouco na linha do que já adiantou o meu colega Marcos Pereira. A nossa agenda interna é uma agenda reformista, composta de uma quantidade enorme de itens e de conquistas já realizadas. É claro que, sobretudo nós, políticos, que estamos imersos num mundo conflituoso, em que a política se faz no dia a dia, sujeito às intrigas, no caso do Brasil, agora, a uma grande atividade judiciária envolvendo a relação entre políticas e empresas, o que dá é mais um sinal da solidez das nossas instituições e do Estado de Direito no Brasil, nós, às vezes, não nos damos conta do caminho que já percorremos. Marcos Pereira se referiu ao teto de gastos. Os senhores podem fazer ideia do que significa uma reforma fiscal que tenha, que rompa com uma prática de décadas de ter um orçamento flexível. É um orçamento em que se programa a despesa e depois se vai atrás da receita. E, geralmente, não coincide receita e despesa. É preciso que governos recorram a mágicas contábeis para disfarçar o rombo nas contas públicas, levando de roldão a credibilidade dos governos. E a inoperância do próprio Congresso Nacional em estabelecer prioridades. Um teto de gastos de 20 anos. Não se poderá gastar mais do que se gastou no ano anterior, corrigido pela inflação. Uma enorme proeza que deverá ter agora como consequência a mudança do nosso sistema previdenciário. Um enorme desafio que evidentemente, é uma operação delicadíssima em qualquer contexto, em qualquer país do mundo. Eu me lembro que, ainda não há muitos anos, o primeiro-ministro francês caiu porque pretendeu aumentar a duração da vida laboral dos cheminots, do pessoal da estrada de ferro. Derrubaram um primeiro-ministro por causa disso. Nós estamos querendo fazer uma reforma previdenciária que vai permitir que, no longo prazo, no médio prazo e longo prazo, nós tenhamos uma previdência sustentável. Mas há outras medidas que tomamos. O presidente Rajoy se referiu, em todas as vezes em que se pronunciou, sobre a educação, uma ênfase importante nos seus discursos e na sua atuação.
Pois bem, nós fizemos aqui no Brasil uma reforma do ensino médio como nunca tinha sido feita, com enorme repercussão sobre a formação das nossas futuras gerações. Uma reforma do ensino médio que enfatiza, em primeiro lugar, uma concentração das disciplinas naquilo que mais prepara o jovem para a vida social e para o emprego. E, em segundo lugar, baseada na liberdade de escolha do aluno, de modo a garantir o seu interesse pelo aprendizado e conter a enorme evasão escolar que vivemos no Brasil. Eu queria me referir à mudança do marco regulatório das empresas estatais, a lei de governança das estatais, que introduziu agora no Brasil critérios de meritocracia, transparência, rigor na contabilidade pública e medidas que evitam que as empresas estatais sejam utilizadas indevidamente como instrumentos de política econômica, mediante contenção artificial de tarifas. A inflação se combate com medidas de uma boa política macroeconômica e não maquiando, contendo artificialmente tarifas de energia, tarifas telefônicas. Fizemos isso no Brasil, rompendo marcos culturais estabelecidos há muito tempo. Novas regras de leilões para a concessão de serviços públicos ou de setores da economia e iniciativa privada. Não se vai mais tabelar lucro. Lucro não se estabelece por decreto. Vamos ter licitações, e já estamos tendo licitações, que são resultado de consultas ao setor privado para que as propostas do governo sejam propostas que tenham viabilidade, como teve agora, aliás, o leilão de 35 empresas de distribuição de energia. Dessas 35 empresas que foram colocadas em licitação, 31 foram arrematadas. É uma prova de confiança no Brasil e da solidez das novas regras do jogo. Eu quero lembrar que, entre 2012 e 2016, a média de, digamos assim, de desinteresse era de 40% das licitações de empresas de distribuição de energia. Dessa vez, dos 35 empresas, 31 foram arrematadas. Então, senhor presidente, eu estou dando apresentando esses dados para que nossos amigos empresários espanhóis saibam que nós estão, alguns já estão e outros quero que venham, para um país em que se respeita a lei, em que se tem segurança jurídica, em que se busca ter uma política macroeconômica que garanta a estabilidade, que não se brinca com a inflação, e que se tem coragem para enfrentar problemas que vinham se acumulando há muito tempo. Vamos, concluindo essa rodada de reformas, que passa também pela reforma trabalhista, uma reforma trabalhista que já teve uma etapa aprovada, que é a etapa da terceirização dos serviços, nós vamos enfrentar também a questão tributária. Não posso garantir uma redução drástica da carga tributária, mas o que posso garantir aos senhores é que o inferno tributário brasileiro, constituído por um cipoal de regras burocráticas que consome um tempo e uma energia extraordinária dos empresários, especialmente dos pequenos e médios empresários, este, sim, nós vamos eliminar nessa legislatura. No mais, meus amigos, na agenda externa, todos já sabemos a importância que tem a União, o nosso acordo com a União Europeia. Eu aproveito para reiterar o nosso agradecimento ao empenho do governo espanhol. O nosso agradecimento pelo empenho do governo em viabilizar esse acordo, que também há muito tempo vem sendo objeto de entendimentos que se frustram. Teremos agora, no dia 10 de julho, Maria Luísa, uma reunião em Madrid, para dar um novo impulso logo após as eleições francesas, para que nós possamos chegar ao final desse ano, pelo menos com a conclusão do marco geral desse acordo.
E no Mercosul estamos fazendo a lição de casa. Me lembro de uma conversa com o presidente Macri, em que ele me disse, Aloísio, nós, se queremos livre comércio com a União Europeia, temos que ter livre comércio entre nós, países do Mercosul. Do encontro do presidente Temer com o presidente Macri, surgiu uma lista de 80 itens que significam entraves ao livre comércio entre os nossos países. 80 itens. Parece até uma lista de supermercado. Eu tenho que explicar por que, a tangerina argentina custa mais caro que a tangerina brasileira. E assim outros produtos. Estamos eliminando essas barreiras, que são ainda algumas delas tarifárias, mas há outro tipo de barreira regulatória, que são mais difíceis de remover, porque geralmente são colocadas por pressão empresarial muito forte, que busca proteger o seu mercado. Mas, desse ponto de vista, também a mentalidade do empresário brasileiro está mudando, percebendo que tem a ganhar com a integração das cadeias produtivas. Já avançamos no Mercosul com um acordo de proteção de investimentos, já firmado alguns dias atrás. Vamos agora, até o final do ano, concluir um acordo de compras governamentais. Já temos, aliás, um acordo com o Peru, nessa linha. Aproximação com os países da Aliança para o Pacífico significa a possibilidade de uma integração econômica de países que representam cerca de 80% do PIB da América Latina. Então, quando os senhores vierem investir no Brasil, aqueles que ainda aqui não estão, saibam que vão estar investindo num país que está integrado numa plataforma que reúne uma enorme quantidade de consumidores, que é uma plataforma de integração com o mundo, e num país que oferece segurança. Porque, podem estar certos, meus amigos, não haverá retrocesso. A incerteza política é um dado de quem se dedica a essa profissão e a esta vocação, como é o meu caso. Mas estejam certos de que há no Brasil hoje uma segura mudança de mentalidades, uma segura mudança de perspectiva, uma confiança maior da nossa presença no mundo, e a nossa presença e a integração da América Latina neste continente onde, durante muitos séculos, nós vivemos rivalidades até que herdamos do Império Espanhol e do Império Português, e que hoje não é mais propriamente latina, ela é multicultural, ela é muito multirracial, uma realidade vibrante e que cada vez mais se encontra com a democracia e com o respeito à liberdade. Muito obrigado, meus amigos. Finalmente, el señor presidente del Gobierno de España nos dirigirá unas palabras. Finalmente, el excelentísimo señor presidente del Gobierno de España nos dirá unas palabras. Señor ministro de Relaciones Exteriores, señor ministro de Industria, Comercio Exterior y Servicios, estimados secretarios y subsecretarios de Estado de Sao Paulo y del resto del Gobierno brasileño, embajadores, secretaria de Estado de Comercio, señoras y señores, queridas amigas y amigos. Bien, para mí es un placer inaugurar y participar en la inauguración de este encuentro empresarial entre España y Brasil. Un encuentro que estoy absolutamente convencido será muy provechoso para ambos países. España y Brasil son, como saben, socios y amigos y mantienen intensos vínculos institucionales, culturales, económicos y empresariales. Quiero empezar agradeciendo a todos los organismos e instituciones de ambos países el trabajo realizado para hacer posible este encuentro. Hoy en día no se puede entender el panorama geopolítico y económico de la región sin Brasil. Y más aún, a nivel mundial, Brasil se ha consolidado como una de las grandes potencias emergentes que cuenta con una industria cada vez más competitiva y de alta tecnología.
Es cierto que, como nos ha ocurrido a nosotros, Brasil está teniendo que afrontar una difícil situación económica, pero se trata de un país con una enorme capacidad de recuperación. Por ello, al igual que ha hecho en otras ocasiones, Brasil no solo superará estos desafíos, sino que su economía saldrá, está saliendo, aún más fortalecida. Por ello, animo al gobierno brasileño a continuar con sus reformas económicas. Sinceramente, creo que las cosas se están haciendo bien, y porque creo que están haciéndose las cosas bien, así lo afirmo. Las reformas son necesarias siempre, y son necesarias para conseguir que la economía sea cada vez más competitiva, para generar bienestar, crear riqueza y empleo, que es de lo que se trata. Y digo que las reformas son necesarias siempre porque lo he vivido. España también ha tenido que hacer frente a una situación de crisis, una crisis sin precedente en nuestra historia. Y gracias a la ambiciosa agenda reformista que pusimos en marcha desde 2012, con la adopción de medidas no siempre fáciles, hemos conseguido dar un giro de 180 grados. Al día de hoy, España crece y crea empleo, y lo hace con un modelo de crecimiento más equilibrado y sostenible, en el que el sector exterior y nuestra competitividad desempeñan un papel clave. En 2016, el año pasado, la economía española creció un 3,2, a la cabeza, por segundo año consecutivo, de las grandes economías de la zona euro. Y en 2017 seguiremos creciendo al menos el 2,7. Tengan ustedes la total y absoluta certeza de que esto era totalmente impensable hace solo 4 años. Además, este crecimiento se ha traducido en una intensa creación de empleo de 500.000 al año desde 2014. Y este cambio radical ha sido posible gracias a actuaciones en diferentes ámbitos. Citaré, para no aburrirles, solo 4. Primero, el esfuerzo para garantizar la sostenibilidad de las cuentas públicas, que ha permitido reducir el déficit en más de la mitad desde 2011 y recuperar así la confianza en la economía española. En segundo lugar, el saneamiento del sector financiero, que permitió que el crédito fluyera de nuevo y bajaran fuertemente los costes financieros. En tercer lugar, la reforma laboral, prioritaria y fundamental, que ha sentado las bases para la intensa creación de empleo. Y por último, voy a citar la reforma energética, para garantizar la sostenibilidad del sector y abaratar el coste de la energía, como saben, elemento fundamental de la competitividad. Pues bien, todas estas reformas han sido cruciales para dinamizar la contribución del sector exterior a nuestro crecimiento. Como siempre que se hacen reformas, hay gente que está en contra. Pero cuando uno tiene la seguridad de hacer lo que tiene que hacer, debe hacerlo. Y por eso yo tengo que alabar aquí la determinación y el coraje con el que está actuando el gobierno brasileño. Todo ello ha permitido que nuestras empresas sean más competitivas y nuestros productos más atractivos en el exterior. Y ello en España también se ve en los datos. Antes de la crisis exportábamos una cuarta parte del Producto Interior Bruto Nacional. Hoy, más de un tercio del Producto Interior Bruto. Y esta cifra está por encima del peso que las exportaciones tienen en países como Italia, Francia o Reino Unido, nuestros tradicionales competidores. Además, el dinamismo de las exportaciones ha permitido conseguir un saldo exterior positivo en los últimos 5 años, hecho insólito porque no se había visto nunca en la historia económica de nuestro país. Es decir, a diferencia de lo que ocurría en otras épocas, la economía española está creciendo sin necesidad de endeudarse. En definitiva, la economía crece porque produce y porque exporta. Y como no podía ser de otra manera, en todo este proceso ha sido clave la transformación del tejido y de la cultura empresarial. Las empresas españolas cada vez más son conscientes de la oportunidad que les brinda el sector exterior en un mundo cada vez más global y más competitivo. Y lo han incorporado en su estrategia de negocio. Exploran nuevos mercados, se especializan en productos o tecnologías y se crean sinergias.
Y lo hacen no solo las más grandes como en el pasado, sino cada vez más pequeñas y medianas empresas. Por ello, desde los inicios de la crisis, la base exportadora española se ha incrementado en un 50%. Y hoy tenemos casi 50.000 empresas que exportan de manera regular fuera de nuestras fronteras. Y en este contexto, Brasil es un país prioritario. El hecho de que hoy estén aquí reunidas algunas de las más importantes empresas españolas y brasileñas es una prueba de las buenas relaciones bilaterales entre ambos países. Brasil es y seguirá siendo un socio prioritario para España. Es nuestro segundo socio comercial en la región y nuestro tercer destino inversor del mundo. Creo firmemente que hay margen para que nuestras relaciones económicas y comerciales sigan intensificándose en los próximos años. Hay sectores que ofrecen importantes oportunidades: infraestructuras, telecomunicaciones, energía, automoción o navegación aérea. Oportunidades que quedan reflejadas en grandes programas de inversión brasileños como el proyecto Crescer o el programa Innovar Auto. Pero además, quiero decir que la inversión española en Brasil es estable. Las empresas españolas han mantenido su compromiso y su interés en las nuevas oportunidades de comercio y de inversión. España es el tercer mayor inversor en Brasil, pero si tenemos en cuenta las inversiones reales, es el segundo mayor inversor tras Estados Unidos. Esto es importante porque la inversión española aquí crea empleo, más de 165.000 empleos según los últimos datos disponibles de 2014. En definitiva, la exportación y la inversión siempre son fuente de crecimiento económico y empleo, y en última instancia de bienestar. Esta es la experiencia española. Por ello es importante hacer lo posible, como está haciendo Brasil, para eliminar aquellas trabas que aún existan a las mismas. Por otro lado, también España presenta un gran atractivo para las empresas e inversiones brasileñas, ya que ofrecen buenas oportunidades de inversión en un entorno abierto y competitivo. Además de un mercado de más de 46 millones de personas, España ofrece un acceso favorable a terceros mercados, gracias a su pertenencia a la Unión Europea, sus avanzadas redes de infraestructuras, su situación geográfica y su estabilidad macroeconómica. Señoras y señores, no quisiera finalizar mi intervención sin hablar de un asunto al que ustedes ya han escuchado, sobre el cual ya han escuchado referencias esta mañana. Me refiero al acuerdo de asociación entre la Unión Europea y los países de Mercosur. Creo que este acuerdo está hoy más cerca que nunca y creo, por tanto, y en consecuencia, que debemos acelerar las negociaciones para lograr cerrar un acuerdo político este año 2017. España está haciendo todo lo posible para agilizarlo dentro de la Unión Europea. Y es que ese acuerdo es bueno por dos razones, aunque solo sea por dos. Por un lado, mejorará la vida de los ciudadanos de ambos bloques, creando un mercado de 700 millones de consumidores y facilitando las relaciones entre nuestras empresas. Por otro, permitirá lanzar un mensaje positivo a la comunidad internacional sobre los beneficios que reportan el mercado y la apertura exterior. Los acuerdos comerciales amplios, equilibrados y mutuamente beneficiosos son el mejor instrumento para garantizar el crecimiento y la prosperidad mundial. Termino ya. Como he dicho, España apuesta por Brasil. Es para mí una oportunidad estar aquí en Sao Paulo y poder conocer de primera mano las experiencias y reflexiones de las empresas españolas y brasileñas. Yo espero que este encuentro y la creciente comunicación entre ambas comunidades de empresarios alumbren futuros proyectos conjuntos, respondiendo así a las oportunidades que se nos ofrecen. Por mi parte, mi gobierno y la Administración española están claramente comprometidos para profundizar en las relaciones económicas y comerciales entre España y Brasil. Y quiero, por último, terminar esta intervención agradeciendo el trato, el afecto y el cariño con el que
se ha dirigido y se ha comportado con nosotros el gobierno brasileño y distintos representantes de la sociedad civil. Yo tengo la convicción, como decía ayer el presidente Temer, que esta reunión, este encuentro que hemos tenido a lo largo de estos dos días, va a ser muy importante para el futuro de nuestros dos países. Desde luego, para mí, para el Gobierno de España, y creo que para muchos de los empresarios españoles aquí presentes, Brasil será una prioridad. Les deseamos toda la suerte del mundo y estamos seguros de que la van a tener, porque, entre otras cosas, la suerte hay que buscarla. Y quien toma decisiones y trabaja en serio, la encuentra siempre. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. El acto de inauguración ha finalizado. Rogamos permanezcan sentados hasta que la mesa presidencial haya abandonado la sala. Muito obrigada a todos. O ato de inauguração está finalizado. Solicitamos permaneçam sentados até que a mesa presidencial tenha se retirado da sala.